E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer um vídeo gameplay comentado aqui do Darkest Dungeon. Traduzindo aí ao pé da letra, mais ou menos, masmorra mais escura. 2 GB, jogo da Red Hook Studios 2018. Baixei ele aqui rapidinho na Game Pass, né? Faz parte aí do catálogo da Game Pass Ultimate, beleza? Ali pelas imagens já vi que o jogo é meio esquisito, hein, mano? É diferente do que eu jogo. Mas eu tô aí pra aprender, cara. Eu tô aí pra jogar coisas diferentes e mostrar jogos diferentes para vocês também, né? Jogos que não são tão populares, que nem de franquias AAA, que nem Resident Evil, God of War, Street Fighter, enfim. Vamos lá! É um premiado RPG de turno gótico desafiante sobre os estresses psicológicos da vida de aventureiro. Recrute, treine e lidere uma equipe de heróis imperfeitos contra terrores inimagináveis, estresse, fome, doenças e a escuridão sempre crescente. Você conseguirá manter seus heróis unidos mesmo quando não houver mais esperança? Vamos lá, vamos tentar fazer isso aí, né, meu? Vamos testar o jogo. Mais um videozinho aqui da série Início de Gameplay, testando, conferindo o jogo. Beleza? Ruin has Apenas come to our family. uma gameplay. You remember our venerable house? Legendado em português, legal. Opulent and imperial, gazing proudly from its stoic perch above the moor. I lived all my years in that ancient, rumor-shadowed manor, fattened by decadence and luxury. And yet I began to tire of conventional extravagance. Singular, unsettling tales suggested the mansion itself was a gateway to some fabulous and unnameable power. With relic and ritual, I bent every effort towards the excavation and recovery of those long buried secrets, exhausting what remained of our family fortune on swarthy workmen and sturdy shovels. At last, in the salt-soaked crags beneath the lowest foundations, we unearthed that damnable portal of antediluvian evil. Our every step unsettled the ancient earth. But we were in a realm of death and madness. In the end, I alone fled laughing and wailing through those blackened arcades of antiquity. Until consciousness failed me. You remember our venerable house? Opulent and imperial. It is a festering abomination. I beg you, return home, claim your birthright, and deliver our family from the ravenous, clutching shadows of the darkest dungeon. Ah, masmorra mais escura. É isso mesmo. Tava certo a tradução. Meio que chutei, né? Você deve tirar no máximo de uma situação ruim. As missões vão fracassar e algumas devem ser abandonadas. Heróis morrerão, e quando morrerem, continuarão mortos. O progresso é salvo automaticamente e frequentemente, de modo que as ações são permanentes. O jogo espera muito de você. Quão longe você consegue levar suas aventuras? Tô lendo, seu arrombado. Muito obrigado. Pressione qualquer botão para começar. Organizando dados. Campanha. Tá, não tem nenhuma opção pra gente mexer. Aqui tem os slots de save. Selecionem a carta para começar. Nova prioridade. Selecionar campanha. Radiante. Campanhas radiantes, embora ainda sejam desafiantes, são ajustadas para serem mais rápidas e menos impiedosas. Sugeridas para sua primeira experiência do Darkest Dungeons.
mais escuro, campanhas normais oferecem a dificuldade original do jogo. Embora não haja limite para vencer, a campanha será mais longa e mais desafiante do que modo radiante. Abissal. Campanhas abissais são para aqueles com nervos de aço. Não há descanso nem piedade. Você deve derrotar o mal dentro do limite de tempo e de morte de herói. Além disso, muitas configurações de jogo ficam travadas. Mais escuro? Cara, não quero nem... Esse mesmo, mais escuro. You will arrive along the old road. It winds with a troubling serpent-like suggestion through the corrupted countryside, leading only, I fear, to ever more tenebrous places. There is a sickness in the ancient pitted cobbles of the old road, and on its writhing path you will face viciousness, violence, and perhaps other damnably transcendent terrors. Cadê a legenda? So steel yourself, and remember there can be no bravery without madness. The old road will take you to hell, but in that gaping abyss, we will find our redemption. A estrada velha. Uma diligência destruída ao porteiro foi você ter que fazer viagem para Hamlet a pé. Uma velha estrada, encontre seu caminho. Agora você está em uma sala. Para avançar para outra sala, use o analógico direito para selecionar uma sala de destino no mapa. Isso o levará até o corredor de ligação. Pressione o botão B para fechar a janela. Analógico direito para deixa eu ver aqui as opções que eu nem mexi. Gráficos, screen scale, salvar. Som embaixo, silenciar, volume mestre, nice, gameplay, have run up these lanes. Keep to the side path. The hamlet is just ahead. Movimento no corredor. Quando estiver em um corredor, use o analógico esquerdo para se movimentar, ou para se mover para frente e para trás. Dispatch this thug in brutal fashion, that all may hear of your arrival. Mate o inimigo. O combate é baseado em turnos. Na vez do seu herói, selecione um ícone de habilidade e depois selecione um alvo. Se você não conseguir selecionar uma habilidade específica, é porque seu herói precisa estar em um lugar diferente. Ou não há nenhum alvo válido. Destaque essa habilidade para ver os quesitos. Uhum.
disadvantage. Give them no quarter. Que? Spolios. Cada item pego para espaço no seu inventário. Use LT e use analógico esquerdo para ver detalhes dos itens disponíveis. Isso funciona no seu inventário também. Deixa eu ver. Ouro molha as mãos, constrói impérios e instiga assassinatos. Pegar. Não? Não vamos o quê? Objetos interativos, objetos. Durante a exploração você encontrará objetos interativos. Pressione o botão A para investigá-los. Com o herói ativo, dê uma olhada nessa tenda. Investigar. Leave nothing unchecked. There is much to be found in forgotten places. Ambush. Send these vermin a message. The rightful owner has returned, and their kind is no longer welcome. Corpos. Quando a maioria dos monstros morrem, eles deixam corpos. Corpos funcionam como obstáculos temporários e somem sozinhos depois de um tempo. Você pode atacar os corpos destruindo-os mais rápido, embora muitas vezes o melhor seja usar habilidades de longo alcance, de empurrar, puxar e até mesmo habilidades especiais de eliminar corpos que alguns heróis possuem. Monstros mortos por sangramento, peste ou clits não deixam corpos. Completando uma missão. Depois que você completar os requisitos de uma missão, terá a opção de retornar à cidade a qualquer momento. Basta pressionar o analógico direito. Você não precisa voltar à sala inicial da masmorra para sair. Bem-vindo ao lar. Ainda ganhei uma conquista, hein? Welcome home, such as it is. This squalid hamlet, these corrupted lands, they are yours now, and you are bound to them. Uh-uh.
Most will end up here, covered in the poisoned earth, awaiting merciful oblivion. Women and men, soldiers and outlaws, fools and corpses. All will find their way to us now that the road is clear. A mecca of madness and morbidity. Your work begins. Cost of preparedness, measured now in gold, later in blood. Mas tenha cuidado. Formation is broken. Maintain the offensive. Hero. Continue the onslaught. Destroy them all. Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Executed with impunity.
advantage. Give them no quarter. Explore 90% das salas. Conhecimento. Darkness closes in, haunting the hearts of men. Surges as the enemy crumbles. As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves. Mount, so too will resistance. Little
bits and baubles, paid for in blood. Bom, chega. Gameplayzinho aí, rapidinho. Só pra gente poder conhecer o jogo. Um jogo diferente, assim, do que normalmente eu jogo, né, mano? Mas é bom a gente jogar coisas diferentes, descobrir, aprender, enfim. Espero que vocês tenham gostado da gameplay. Não esqueçam, por favor, de deixar o like no vídeo, que é muito importante. Comenta, compartilhe o vídeo, entendeu? Recomende o canal para um amigo, para ajudar o canal a crescer mais, beleza? Um grande abraço, se cuidem, fiquem com Deus. Aí, ó, quem estiver chegando agora, inscreva-se para acompanhar o canal, beleza? Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou!